Lembra que a gente queria? 100zinho só. A HAL, né? A HAL, 100zinho pra HAL. Vamos tentar com quem não quer nada? 1.200 dólares, 1.100 dólares na HAL. Não, aí não. 100zinho só, só pra fechar, ficar certinho, 1.000. Não, pra fechar, 1.000 dólares na HAL. Maluco. Nossa. Sei não. Lin, você confia, Lin? Seu aniversário, eu confio, só não. Fala já que foi. Não, Lin, fala que não, Lin. Puta que pariu! Caralho! Porra, porra, aí, ó! 4 mil dólares! Toma. É isso, cara! Chama, é porra. Isso, porra! Eu confio, caralho! É! 4K! 4K doll! Nossa, tá com problema... Puta, essa HAL não tá vindo, irmão. Eu não vou. Eu não vou vender ela nem fudendo. Nossa. Não, ela não vou é vender nossa, nem fudendo. Ela é nossa. Eu não vou vender nem fudendo. Vou deixar ela quieta aqui. Deixa ela quieta aqui. Isso. Meu amigo! Ah, então que se foda essa carambite que nós ganhamos mais cedo. Foda-se, vai. Não, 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 fica com ela, fica. Que se foda, vira de. Nossa, eu achei que ia dar bom. Eu ia ganhar uma Poseidon também. Ah, tamo ganhando pra caralho, mil doll virou 4 mil doll. Tá maluco, velho. Agora dá gemidinha, Lins. Dá gemidinha. É da tartaruguinha. Faz de novo, cortou. Ficou assim, ó, ficou assim, ó. Tá ligado? Tem que fazer o diretão. Ok. Todo mundo fica quieto, polícia lá, vai. Nossa, quase caí da cadeira. Mas não fez, porra. Fazer de novo. Da tartaruguinha, da tartaruguinha. Da tartaruguinha, vai. Agora foi. Mas mesmo assim travou, você usa sensibilidade alta, eu acho. É baixa, sei lá. É, eu acho... é alto. Deixa eu ver. Tartaruga gemendo. Que isso? Tem que escutar. A tartaruga tá metendo? É, pô. Agora faz a sua versão. Mano, ganhamos a HAL. Guys, csgo.net, cupom PAU! 40% de bônus é a HAL. No dia do meu aniversário, eu já ganhei uma AK Wild Lotus de 9 mil reais. Eu já ganhei uma luva com o diamante. Se você ainda não assistiu, assista o vídeo. E agora ganhei M4A4 HAL. Só vem, papi! Mas é isso, guys. Tamo junto, demais heróis. Cupom CALVO, 40% de bônus. Different income's not one way. Living life on a one way. I knew this would happen someday. You can ask my